Olá, meus amigos do IRMIL, bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal IRMIL, o lugar onde você sempre encontra uma redação de alta qualidade para você se inspirar para você fazer suas próprias redações no Enem. Portanto, não se esqueçam de copiar essa redação, assim como todas as outras. Por favor, antes de mais nada, comente, curta e compartilhe com seus amigos. Assim a gente chega a mais pessoas e a gente pode melhorar ainda mais os nossos vídeos. Bom, o nosso projeto aqui, como você sabe, deixa você sabendo tudo sobre as competências. Busque encontrar cada competência nos nossos textos publicados aqui, ok? Seguindo a nossa linha de trabalho sobre as competências, vamos hoje à competência 5. Competência 5. Proposta de intervenção social. Vamos entender que a competência 5 se relaciona à capacidade propositiva do candidato. A quinta e a última competência do Enem é responsável por avaliar a proposta de intervenção. Essa proposta se caracteriza por apresentar uma medida para amenizar ou resolver o problema apresentado na proposta temática. Dessa forma, é importante elaborá-la com todos os elementos obrigatórios para obter a nota máxima nesta competência. Vamos às pontuações. Ausência total de propostas, você recebe 0 pontos. Proposta de intervenção tangenciável ou subentendida, 40 pontos. Proposta de intervenção precária, sem articulação com o tema ou o texto, 80 pontos. Proposta de intervenção mediana, relacionada ao tema, porém pouco associada ao próprio texto, 120 pontos. Proposta de intervenção boa, relacionada ao tema, pouco detalhada e bem articulada com o texto, 160 pontos. Agora, proposta de intervenção muito boa, detalhada e relacionada ao tema e à discussão textual, ao endereçamento e como todas as propostas serão desenvolvidas, 200 pontos. Entenda que você pode detalhar o agente ou mesmo a execução da sua proposta. Observe o exemplo que eu usarei nesta redação. Caberia ao Estado, por meio do Ministério da Educação, pasta responsável pelas diretrizes educacionais do país. Perceba que eu detalhei o agente, ou seja, o Ministério da Educação. Competência 5. É elaborar proposta de intervenção para o problema abordado, respeitando os direitos humanos. O primeiro aspecto a ser notado neste critério é se a proposta desrespeita os direitos humanos. Se o corretor observar qualquer ideia na proposta que desrespeite esses direitos, a nota na competência será zerada. Portanto, é importante ter cuidado ao escolher as questões a serem empregadas e evitar atitudes preconceituosas. Além disso, o Enem não especifica em qual parte da estrutura da redação a proposta deva ser elaborada. No entanto, o parágrafo conclusivo é a parte mais adequada para apresentar essa proposta. Dessa maneira, após retomar a tese nesse parágrafo, elabore a proposta e esteja atento aos elementos obrigatórios e se tal proposta está de acordo com o tema apresentado pela banca. O Enem destaca 5 elementos obrigatórios que devem ser apresentados na proposta. Agente. Quem executa a ação? Exemplo, o governo,
a sociedade, a mídia, etc. Ação. O que deve ser feito para solucionar ou amenizar esse problema? Modo. Meio. Como essa ação será executada e por qual meio? Efeito. Qual o motivo, objetivo em executar essa ação? E o detalhamento, informação extra que pode ser acrescentada. Assim, vamos a mais um texto. O tema é as fronteiras entre a competição saudável e a não saudável. Redação sem título. Introdução. No fim do século XVIII, Mary Shelley, hóspede na casa de Lord Byron, havia sido desafiada pelo anfitrião a escrever uma história de terror. Desse concurso improvisado, devido ao mau tempo, o qual impedia os passatempos fora da mansão, surgiu a obra Frankenstein. Ainda que um dos mais influentes livros de ficção da história tenha sido resultado de certa concorrência, tal sentimento pode ser muito prejudicial ao homem. Assim, evidencia-se que as fronteiras entre a competição saudável e a patológica não são bem definidas, o que é problemático para o corpo social brasileiro. Desenvolvimento 1. Em primeiro plano, é possível visualizar tal dualismo na conjuntura brasileira desde os meados do século XX. Isso porque o modelo socioeconômico anterior entrara em decadência e o neoliberalismo passou a ser adotado. Como consequência, houve a diminuição das barreiras alfandegárias. Tal postura, facilitadora da entrada de capital estrangeiro, conduziu o aumento da diversidade do mercado, a melhora qualitativa dos produtos brasileiros e a movimentação da economia. Nessa exemplificação, é perceptível, ao menos em larga escala, que a competitividade propicia aperfeiçoamento e reinvenção por parte dos protagonistas da cadeia produtiva. Desenvolvimento 2. Ademais, é imperioso ressaltar que, no âmbito profissional e social, a concorrência tem também grande potencial destrutivo. Tal fato ocorre, pois os indivíduos, comumente, tendo em vista apropriarem-se da ideia socialmente construída de sucesso, ultrapassam limite. Logo, observa-se menor solidariedade, menor ponderação sobre as próprias ações, maior individualismo e, até mesmo, negligência de valores éticos na busca pelo favorecimento. Consequentemente, toda a população é afetada, uma vez que o espírito coletivo é deturpado. O filósofo sul-coreano da contemporaneidade, Byung-Chul Han, em seu livro A Sociedade do Desempenho, questiona a alta competitividade e a autoexploração por conta dessa filosofia competitiva. Conclusão. Portanto, a fim de que haja um desenvolvimento mais harmônico, é necessário o engajamento grupal. Caberia ao Estado, por meio do Ministério da Educação, pasta responsável pelas diretrizes educacionais do país, direcionar parcela mais significativa da verba pública para o investimento no sistema educacional, o qual receberia reforço da carga horária de matérias como sociologia e filosofia, as quais possuem a capacidade de melhorar o senso crítico e a empatia dos estudantes. Caberia ainda às universidades públicas e privadas
criarem programas que conectem seus estudantes de psicologia, por exemplo, a várias camadas da população, por meio de palestras, em busca de evoluir uma resposta à competição exacerbada. Muito bem, galera, obrigado por assistir esse vídeo até o final. Não se esqueçam de copiar esse vídeo para você criar suas linhas neurais e fazer uma redação top na hora do Enem. Não se esqueça que estamos juntos nos seus estudos para o Enem. Por favor, curtem, comentem e compartilhem. Ative o sininho para você receber suas notificações. E até breve. Um abração!